E está começando mais um vídeo das nossas histórias. Vamos começar a caminhar cedo hoje, galera. Lá tá nossa tour guide, nossa tour guia, lá a Márcia. Ela tá esnobando a gente lá, ó. Olha lá. Essa vai ser a nossa guia de hoje. É, ela já conhece a praia lá que a gente vai agora. A gente vai lá na Praia das Fontes. Estamos aqui no Morro Branco, bem pertinho das falésias. Quer dizer, estamos entrando nas falésias agora, ó. Monumento Natural das Falésias. Já mostramos ela em mais vídeos, né? Nos dois vídeos passados. E agora eu vou fazer uma caminhada, né? Só vem aqui, ó. Caminhadinha leve. É o Ricardo entre as mulheres. Ricardo não é o Benedito. Vamos lá, galera. Caminhadinha de, eu acho que 3, 4 quilômetros. Até na Praia das Fontes, tem a gruta. E depois a gente volta pro nosso carro. Pra quem não sabe, estamos viajando no Brasil, morando numa Gran Vitara, com barraque teto. E a gente tá dormindo mais dentro do que em cima. Então vamos lá agora. E mais uma vez, vamos andar aqui nos labirintos. E essa é a melhor hora do dia, galera. Olha só essa luz entrando aqui nas falésias. E agora não tem aquela muvuca de turista. Porque, gente, aqui é movimentado o negócio, tá? É e movimentado. Né? E quem quer ver, a Tami comprou... um vidrinho, né? Uma lembrancinha com artesanato feito com as areias aqui da falésia. É, exatamente. Eles falaram que eles não pegam da onde que é que passa os turistas, mas eles pegam aqui dessas falésias ainda, tá? Parece que são 10 cores, 10, 11 cores naturais. Pode ficar, Márcia. A Márcia tá acanhada no vídeo, Márcia. A Márcia vai aparecer aqui, ó. Parece que são 10 cores naturais das areias aqui mesmo. As cores mais claras, todos mais neutros. Uh-huh. E as cores mais fortes, azul, vermelho, atingido. E a Márcia tá viajando de trailer, né, Márcia? E agora tá montando um microzão pra ela, né, Márcia? Continuar viajando. Viajar sempre. O Brasil sempre, né, Márcia? É isso aí, pessoal. Aqui tem uns seres ancestrais que escreveram na pedra. Ah, não, é uns animais de hoje em dia mesmo. E risca o bar. Ó, e tem várias tonalidades de areia. Mais vermelho, mais amarelinho, mais branco. Muito show. Muito bonito. Olha como o vento... Traz, né? É, que tem uma pegada só. Trabalha, né? Aham. Daqui a muitos anos isso aí você foi, né? É verdade. Aqui não sobe muito, mas no ano que vem, se quiser, uma cachoeira. E a gente saiu por aqui, onde tem umas barraquinhas que durante o dia é bem movimentado, o pessoal do bug espera aqui. E os turistas vêm por cima pra descer aqui, tá? Um passeio bem bacana, deve ser também com o bug. O pessoal explica bem, a gente tava escutando o que a gente tava fazendo particular. A gente tem costume sempre de fazer por conta, galera, pela questão de economia, pro nosso custo de viagem. Mas assim, vale muito a pena fazer com o pessoal local aqui, tá? Valorizar o turismo também. E olha só, aqui tem uma lagoa com água natural que desce aqui das falésias. Acaba formando um riozinho ali e vem e forma essa lagoa aqui, ó. A lagoa agora, o céu aqui tá... O sol tá lá, então não tá tão bonito, tá? Mas quando a gente veio, o sol tava bem em cima, ficou muito verdinho. Não sei se dá pra ter noção agora no vídeo. Olha lá, pingando água ali, pinga água lá, tem água atrás e tem mais atrás que vem bastante. E as falésias aqui, a gente realmente surpreendeu muito, tá? Muito mesmo. Agora com a luz pegando de frente, tá ainda mais bonito. E lá tá as duas dorinhas aventureiras. E vamos tá logo chegando lá na Praia das Fontes. Logo não, daqui uma hora e meia, duas horas. Fazer a caminhadinha na areia. Caminhadinha matinal, muito bom. Exercício que já estamos fazendo um pouco, mas temos que fazer mais. E a Praia das Fontes tem uma gruta lá. Acho que eu comentei ali com vocês no comecinho do vídeo. Que com a maré baixa, agora 9h20 eu acho que vai ser o ponto mais baixo da maré. Então vai dar pra acessar essa gruta lá pela praia mesmo, né? Daí vamos falar, fazer umas imagens pra vocês, mostrar o lugar. Lá também tem umas falésias, só que são menores. E cara, incrível, o Ceará tá surpreendendo. Surpreendendo demais mesmo, tá? A gente não imaginava que ia ficar tanto tempo no Ceará. E vão ficar mais alguns dias ainda até entrar no Rio Grande do Norte. Aí também, pelo que a gente tava sabendo aí, falando com outros viajantes, também tem praias incríveis lá, muito lindas mesmo.
E seguimos caminhando, gente. Aqui já começa a Praia das Fontes, se eu não me engano. E aqui tem as três fontes, ó. A Fonte da Juventude, a Fonte do Careca e a Fonte Virgem. Onde é que tu vai entrar, Tami, depois? Eu quero da Juventude, com certeza. Juventude, Márcia? Ah, eu também, né? Na Juventude? Eu vou entrar no Virgem. Que eu sou meio sapequinha, gente. Tem que entrar no Virgem. É muito bonito. Depois vamos tomar um banho aqui. E a gente já deve ter andado mais ou menos, acho que uns 5 km. Aqui tem vários cavalinhos. A gente tá pensando em pegar um pra voltar a cavalo. Não, brincadeira. E aqui, gente, é um fato curioso. A maré tá pegando bem embaixo das falésias. E aqui tem construções. E aqui tá caindo. Caiu os muros, caiu algumas construções. Certo? O pessoal construiu bem em cima, né? Isso mais antigamente. E hoje em dia o mar vai lavando por baixo e vai derrubando tudo aí. Ó, aqui tem construção. Lá em cima tem um muro, ali tem uma escada. Tudo que caiu. Eu fiquei curioso com esses cavalinhos aí. Eles são selvagens, ou são de alguém. Mas tudo sem nada, sem marcação. Interessante. E lá tá as duas. E já estamos chegando quase lá na gruta agora. A gruta da Nossa Senhora das Águas. Alguma coisa assim, também na internet. Bem interessante. E o dia hoje tá bonito, gente. Aqui tá meio nubladinho, mas o céu já tá ficando azul. E chegamos aqui então. A Tami olhou na internet. É Gruta Mãe d'Água. E o lugar aqui é bem bonito. Falésias também. Nossa! Olha só a construção, gente. O que a natureza faz, né? Eu não vou entrar ali embaixo por motivo de segurança. Mas é bem bonito, tá? E a maré, a Marcia tá falando que quando a maré tá alta aqui, a água espirra lá por fora. Sai pra fora, tipo uma chaminé. Muito show, muito interessante mesmo. Mas ó, tinha até fita de proibida entrar, tá? Aqui tá escorrendo água, isso aqui vai rachando, perigo de ser que cai desabar. Perigoso mesmo. Mas é bem bonito o lugar mesmo, tá? Valeu a pena a caminhada. Por mais que eu tenha sido forçado a tá aqui, gente. Eu não queria ter acordado de madrugada. Foi essas duas aqui, ó. Ai, que madrugada. Fui forçado, gente, forçado. Estou sofrendo no meio dessas duas mulheres aqui. E agora já voltamos aqui para o nosso quintal. Nossos carros estão lá em cima, ó. Tem a Kombi do pessoal de Itajaí, o trailer do Ivan e da Márcia. E a nossa Gran Vitara tá lá também. E agora a gente vai tomar um banho aqui de mar, galera. Aqui, ó, a maré tá baixa agora. E forma umas piscinas aqui com água bem cristalina, bem bonito mesmo. Então a gente vai estar dando um mergulho para dar uma refrescada. Aí o chuveirão fica ali embaixo, perto daquele estacionamento. Na verdade, naquele estacionamento lá, que dia de semana ele não funciona. Então é liberado para tomar um banho ali. Muito show. Tomar um banho para refrescar e depois vamos lá pro carro. E eu não sei se eu comentei com vocês, mas aqui foi feita uma novela. Novela Final Feliz. Aí, ó. Casa da novela, Final Feliz, casa de José Wilker e Natália do Vale. Quem lembra, coloca aqui embaixo, que isso é de 1992. 82? Nossa, faz tempo que foi feito, galera. Muito massa. Nossa, eu nem era nascido. Não, eu faltava 4 anos, eu tava ainda no saco do pai. Ah. Vamos lá, daqui a pouco vamos lá pra gráfica também, acho que vamos passar no mercado. A gente mandou fazer os adesivinhos das bandeiras dos estados que a gente tá passando. Aí vamos colar na lateral do carro. Show de bola! E a gente acabou nem mostrando pra vocês, mas fomos pro centro pegar a mini marmita. Ai, gente, olhando agora que o tamanho é menor do que imaginava. Um palminho. Tá valendo. Aí já vamos no mercado também, comprar umas coisinhas que tá faltando. Hoje à noite vai ter um cachorro quente. Vou fazer um cachorro quente pra galera e ganhei um varal. Ganhou? Ganhei. Comprou um varal? Comprei um varal. Comprou um varalzinho, ó, marmitinha. Compramos um varal e fomos lá na gráfica buscar os adesivos. Aí vamos colar no carro depois e a gente mostra pra vocês. Show de bola, vamos comer agora. E olha só o que eu tinha comentado com vocês, galera. Aqui tá as bandeirinhas dos estados. E a gente vai colar aqui no carro, nessa lateralzinha aqui, ó. A gente mandou fazer duplicado, a gente coloca do lado de cá e do lado de lá também do carro. Vamos ver como vai ficar. Daqui a pouco a gente mostra o resultado pra vocês. Vamos começar pela bandeira do Brasil. Né? Deveria ser a última, né? Tipo, depois só de completar o Brasil que deveria colocar. Ou não? Ah, vamos primeira. Ver a Tami colocar essa do Brasil Ai, aqui. Ai, meu Deus do céu, quem veria? Tem que colocar reto. Mais um pouquinho pra baixo e pimba. Aqui? É. Começa aqui? Sim, tá bom. Deve começar assim, eu acho. Mais preciso. E agora vai. Aqui? Eu não colei ainda. Aí. Aqui. Vai. Aí. Show de bola. Ficou reto agora. Show de bola aí, gente. Primeira bandeirinha.
Nosso país, nosso querido país. Quer ver o nosso estado, Santa Catarina. Eu vou colocar daqui a pouco e mostro pra vocês o resultado. E agora sim, colocamos as bandeirinhas. E tivemos que colocar a bandeira do Rio Grande do Norte também, que é o próximo estado, porque eu me confundi com a do Rio Grande do Sul. Eu sou ali Rio Grande, tal, tal, e botei errado. Mas então, Brasil, pela ordem que a gente foi passando, tá, galera? Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo, Rio, Minas Gerais, Goiás, Distrito Federal, Tocantins, Maranhão, Piauí, Ceará, e a gente acabou colocando todo o Rio Grande do Norte antecipadamente, porque já tinha destacado a cartela. Por erro meu. E pessoal, aqui ó. Ah, essa aqui também, Tocantins. Tocantins. Né? Infelizmente a gente colou de cabeça pra baixo, não vi na hora. No outro lado eu colei certo. Só que a gente tentou tirar, mas ele tá muito colado aqui por causa do sol, não, né? Aqui tá pegando sol e vai estragar o adesivo, né? Então, infelizmente, desculpa, foi um erro, mas do outro lado a gente colou certo. Já é final da tarde, acabamos não mostrando pra vocês muita coisa, que a gente... A Tami ficou colocando stories, a Tami lavou uma roupa. Lavei. Fui lá buscar água, agora acabamos de tomar banho aqui, ó. Eu com a minha camisa nova da nossa stories, tem pra venda, link aí na descrição. E agora a Tami tá pendurando os biquininhos aqui no nosso varalzinho novo. Mostra o outro novo. Vou mostrar o outro lá que a gente comprou. E a máquina também pegou da Márcia emprestada. A Márcia tem uma máquina que ela leva aqui no, na Blazer deles. E esse é o varalzinho que a gente comprou, que é o da Márcia. E onde é que se pergunta agora, onde é que a gente vai colocar quando a gente estiver viajando, né, galera? Que nem o carro já não tem mais espaço, tá virado no alho, né? E o que que eu pensei? A gente abriu a barraca por aqui, né? Abriu aqui e enfiou por baixo, no colchão. Aí tem espaço. Então agora nós temos um varalzinho, né, cara? Ah, o que nós vamos fazer quando tiver um carro grande, cara? Nós vamos levar até a máquina de lavar roupa também. Nós vamos dar um jeito. Essa máquina que a Márcia tem é um tanquinho. Motor bem leve, dá pra ligar na bateria do carro, na estacionária. Exatamente, é uma máquina muito leve, que dá pra levantar com uma mão. Então é bem boa, ela só bate, na verdade, né? Ela não centrifuga, mas já quebra um galho, né? Com certeza, nossa. Ficar lavando na mão. Você lavar na mão, né, gente? É isso aí, hoje o dia tá bem longo, a gente tá bem de boa. A gente acordou cedo, a gente fez aquela caminhada longa lá, 42 km, uma meia maratona. Agora chegou mais uma Kombi aqui, uma van Sprinter extra longa, grandona. E cara, o que eu queria mostrar pra vocês, só que a GoPro não vai captar, é o tamanho da lua. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Deixa eu vir aqui. A lua nasceu já. Agora sexta-feira é a super lua. Na câmera não vai dar pra ver direito, né? Vai ficar bem pequenininha, mas cara, ela tá gigante. E sexta-feira que é a super lua, acho que é a última super lua do ano. Esse vídeo, claro, tem um delay de umas 2 semanas, né? Mas cara, show de bola, tá? E a luz aqui já tá bonita, já tá rolando um pôr do sol novamente. Todo dia tem dado muito bonito. Amanhece um pouquinho fechado e depois já vai abrindo e tal. E durante o dia é sol direto. A bateria carrega bem do carro com o sol, né? Com a placa solar. Até então eu carreguei o notebook agora. Tô com os vídeos quase em dia. Tem uns 3 vídeos aí pra editar só. Show de bola. E a Tami tá engordando roupinha. Tu não usou? Não deu certo? Deu, mas eu abri a porta. Ah, tá. Aí tem um detalhe daí, né? Então é isso aí, galera. Daqui a pouco vai mostrar também que ela vai fazer um cachorro quente. Ela vai passar passo a passo a receita desse cachorro. Que, gente, ela aprendeu com a minha sogra, mas é a minha sogra que me desculpe, porque o da Tami fica muito top, tá, gente? Eu prefiro o da Tamizinha. Da mãe da Tami é bom. Mas o cachorro quente da Tami, gente... Claro, tem que elogiar a mulher que tu é casado, né? Com certeza. Galera, as bandeirinhas ficaram show, né? Comenta aí se curtiram. Fica bem carro de viajante, né? E devia ter saído de casa, já comprado os adesivos. Que eu não sei se a qualidade vai aguentar, não vai ficar fosco, não sei, né? A gente pediu um adesivo que aguentasse de vinil, o tempo, que seria que nem o nosso, né? Aquele, o nosso lá que a gente tá vendendo, né? Mas isso aí, galera, daqui a pouco a gente mostra o cachorro quente. E amanhã a gente vai pra Canoa Quebrada, né? Na verdade, Fortinho, a próxima Fortinho praia. É das 60 km aqui, se não me engano, né? Mais ou menos. Um pontal, um ponto de overlander lá, o pontal de do Maceió. De frente pro mar também, cara. Ponto bem legal. Pra que apartamento de frente pro mar quando você tem um carro que você chega em qualquer lugar, galera? Ainda pode andar nas dunas, na areia, viajar pra qualquer lugar. Top pra caramba. Aí, ó, varazinho. E as minhas calcinhas tu vai colocar também? Ah, já tá aqui minha calcinha. Que eu ganhei, ganhei, graças. Que eu ganhei. É La Playa. É isso aí, gente. Daqui a pouco a gente mostra o cachorro. E hoje, feriado aqui na cidade, gente. Hoje tomamos cervejinha preta. E né, olha Tami? Só o que a gente achou no mercado. Meu Deus, faz tempo que a gente não acha, né? Uhum. A Tami já começou a fazer o cachorro quente. Ela tá botando ferver as salsichas. Opa, embaçou. Já tá bom. Opa. Ela picando, tá picando a cebola, dela tá o tomatinho também. E galera, a gente não usa repolho e não usa chucrute. Ela também faz só com cebola. Só com cebola. Eu pico ela bem picadinha, assim. Até quem não gosta de cebola, come cebola. E daí deixo ela bastante tempo pra ela não ficar dura, né? Ficar bem molinha. Daí fica muito bom. Muito demais. Muito bom. Meu Deus, muito bueno. Muito bueno. Muito rico, diz a Marta. Tem que gostar de cebola também, né? Quem não gosta de cebola. Mas não dá pra sentir muito gosto de cebola. Ah,
É cebola, mas não dá pra ser que é cebola. Quem não conhece? Não, é top, gente. Quem não conhece? Top, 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 top. Olha só o pôr do sol, como é que tá rolando atrás. Animal. E ficou pronto o hot dog da Tami, gente. Olha isso aqui. Olha essa textura. Olha isso aqui, gente. Meu Deus, vai ter carne moída. Ah, carne moída. Vai ter cachorro quente pra comer até com macarrão. Top. Você também come com macarrão quando sobe do cachorro quente? Deixa aqui embaixo no comentário. E vai ser aqui, ó, na rua, galera. Na rua. É isso aí, ó. Nosso vizinho foi lá buscar umas coisinhas, eu já tô voltando. Vamos comer aí também. O cachorro quente tava uma delícia. Muito bom. E galera, então amanhã a gente vai pra Fortim, que é bem pertinho de Canoa Quebrada. Canoa Quebrada é bem conhecido, bem famosão, né? Então a gente vai estar indo pra Fortim, por aí a gente vai passar uns 2 ou 3 dias em Fortim e depois vai pra Canoa Quebrada. Mas a gente deve parar no camp pra trabalhar. Botar os vídeos no YouTube pra vocês não ficarem sem. Tem que fazer umas capinhas e tal. É isso aí, né, galera? Estamos curtindo muito o litoral do Ceará, né? Demais, Ceará. Tá é top, gente. É muito bonito, realmente. Tanto aqui no litoral quanto a serra. É, nos surpreendeu. Uhum. E aqui onde a gente tá, daria pra ficar mais uma semana que se quisesse. Nossa, gente. Tem água, a energia, o sol tá aí direto. A vista é linda, é fresquinho, vento o tempo Falésia todo. É massa. Hoje andamos 11 quilômetros aí na praia. Foi muito massa. É uma delícia essa praia aqui. Então é isso aí, galera. Então até amanhã, porque tem vídeo todo dia nesse canal. Então, se você gostou, curta, comenta e compartilhe. E não deixe de acompanhar as nossas histórias. E agora eu vou comer... Ah, não vou comer chocolate porque a Tami não deixou comprar. Vou só assistir série mesmo, tô triste. Além de forçar o andar na areia, agora não tem nem chocolatinho.